A Páscoa será no dia 9 de abril. Todo mundo sabe o real significado da data. É que não tem nada a ver com chocolate e muito menos tem coelhinho nessa história, né? Mas em se tratando de comércio, o varejo já se organiza para tirar o amargo dos preços e vender bem neste ano. Vamos ver como é que tá o preço aqui, então. Ganhar chocolate em qualquer época do ano é bom. Mas na Páscoa, é sensacional. O preço meio amargo sempre foi um problema para a família presentear com produtos de qualidade. Por exemplo, um ovo de 227 gramas chega a custar R$ 60. Se uma família tem 5 pessoas e se cada um for agraciado com essa delícia, o valor gasto será de R$ 300. Tem que entender que as grandes marcas, os grandes players, cobram um preço um pouco mais alto. Um ovo de Páscoa custa R$ 100, R$ 80. Entretanto, todavia, uma pessoa que faz um ovo caseiro custa R$ 50, R$ 30, a pessoa tendo uma margem boa. Então, é uma época também de oportunidade para quem quer empreender, para quem quer uma renda extra, algo do tipo. Porque nesse período sazonal, as pessoas estão dispostas a gastar um pouco mais com chocolate, de maneira que essas pessoas vão ter uma renda extra muito bacana. A AMIR, Associação Mineira de Supermercados, aposta num aumento de 3,5% nos produtos com o tema da Semana Santa. O ovo de chocolate, por exemplo, esse aumento pode chegar a 5,5%. 74,3% dos entrevistados disseram que vão se presentear de alguma forma, seja lá com uma barrinha de chocolate ou, quem sabe, um creme de avelã, bombons sortidos e até mesmo um granulado para a Páscoa não passar em branco. A gente está com expectativa aí muito positiva aí referente ao ano passado. A gente aí espera aí um crescimento de 5 a 10% aí de crescimento. É, a empresa ela investiu aí em trazer, né, os ovos, né, com um pouco mais de antecedência para o piso de loja. É, foi muito aprovado aí pelos clientes, que já vem buscando aí valores, variedades. E a gente espera aí uma venda bem positiva esse ano aí. Na casa do Adair, a data não passa sem o doce. Ele não liga muito. O negócio são os dois filhos e a mulher. Quando não tem jeito, a gente compra sempre uma barrinha, né? Mas eu gosto sempre de presentear, pelo menos o mais pequenininho, de 5 anos, com ovo de Páscoa. Agora minha esposa, meu menino mais velho, eu sempre presentei com barra de chocolate mesmo, que está mais em conta, né? Você não? Não, eu não ligo muito chocolate, não. Mas de vez em quando eu mordo lá, eu dou minha esposa e fico... A gente fica comendo junto lá, mas eu não ligo muito, não. A indústria deste segmento vai evoluindo. A fábrica de sabores aumenta o valor do produto. Esse ano a gente teve, né, uma elevação aí nos valores aí dos ovos. Alguns teve algumas inovações, né, por isso teve um aumento aí. Esse aqui que eu estou em mão, por exemplo, ele vem com castanha do Pará. Então, assim, vieram várias, né, modificações aí no produto e com isso teve um aumento aí significativo. Se cabe no orçamento ou não, o que é importante é marcar presença, seja da forma mais simples para não deixar o sonho de degustar pelo menos um pedaço dessa iguaria uma vez por ano. A gente tem vários mix aí de ovos, caixas de bombom, um mix bem variado aí de barras de chocolate, para quem procura aí algumas opções mais, preço mais abaixo e algumas opções também de um preço mais agregado aí. Querendo ou não, a barra de chocolate com certeza é uma ótima opção, né? Principalmente para quem quer algo mais barato que vai atender também essa demanda. O paladar infantil, ele quer o doce, ele quer o chocolate com o sabor do cacau. Então a barra com certeza é uma alternativa para quem quer esse tipo de alimento agora nesse momento. E aí, viva o chocolate, né? Sabe quanto que eu compro chocolate, Lamonê? Normalmente, na semana do 7 de setembro. É, eu compro tudo virado, porque aí fica mais barato. Peixe mesmo, eu como só no Natal. É.